Agora vou até Paranaíba. Covid-19 infecta 14 pessoas em uma semana. O Alex Santos tem mais detalhes. E dados do Boletim Epidemiológico da Secretaria de Estado de Saúde apontam que 14 pessoas testaram positivo para a Covid-19 entre os dias 13 e 20 de setembro em Paranaíba. O município agora totaliza 8.558 casos confirmados e 171 mortes pela doença desde o começo da pandemia. De acordo com o boletim, a cidade ocupa a 7ª colocação na lista de municípios que registraram casos da doença. Os municípios que mais registraram casos confirmados de Covid-19 foram Campo Grande com 165, Ponta Porã 61, Deodápolis com 55, Corumbá 39, Inocência 15 casos, entre outros municípios do estado. De acordo com o boletim epidemiológico da Secretaria de Estado de Saúde, ainda entre os dias 13 e 20 de setembro, o estado contabilizou 450 testagens positivas da doença e 9 mortes por Covid-19. O estado tem 567.746 pessoas curadas da Covid e 1.246 em isolamento domiciliar.